Fala, turma, tudo bem? Bem-vindos ao TSI Bahia mais uma vez. Espero que todos estejam bem aí, né? Coisa boa aí pra todo mundo, toda a região do Brasil. Eu, juntamente com o Vague Code dela nesse P Breno e todos os outros nossos parceiros aí espalhados pelo Brasil. Deixa eu ajeitar aqui a câmera. A gente parou para conversar e resolvemos fazer um sorteio de um code de graça, né, para um dos nossos inscritos aí ou seguidores, com as regras que é basicamente: quando meu canal alcançar 3 mil inscritos no YouTube, youtube.com/TSI Bahia, e quando o canal de Breno alcançar 1.100 inscritos, né, chega lá no YouTube e digita vagcode_sp, tá? A gente vai estar sorteando um code e um carregador com visor em LED. Se for ganhador aqui da Bahia, bacana, vou ficar extremamente satisfeito e alegre e ter o prazer de fazer o code no carro do ganhador, né? Tem que seguir a gente, tanto eu quanto o Breno, TSI Bahia no YouTube. Se já é inscrito, compartilha com os amigos. Segue no Instagram também. É Instagram e YouTube, TSI Bahia e VagCode_SP. Os outros parceiros nossos que vão ajudar, vão nos ajudar também. Lógico, parceiros que, vamos supor, se o ganhador for de alguma cidade que o parceiro é 100 km de distância, o ganhador tem que ir até o parceiro para fazer o code. Não tem, é a regra, tá? E assim, o que é que eu posso falar? Como eu tava dizendo, vou deixar na descrição desse vídeo os outros parceiros que é para seguir também, né, que vai dar essa força pra gente aí. E vou na postagem oficial no Instagram, youtube.com é ótimo. E na postagem oficial lá no meu Instagram, que eu vou estar postando a foto oficial, para você comentar: quero participar do sorteio, tá? Aí você vai lá, comenta e automaticamente você já vai estar participando. Vou deixar a foto lá no... Quando esse vídeo sair, a foto não vai estar postada ainda. Então eu vou postar esse vídeo hoje. Hoje é uma... segunda-feira, hoje é terça-feira, tá? Vou estar postando esse vídeo hoje e depois que o vídeo subir, eu vou estar postando a foto lá no meu Instagram, TSI Bahia, tá, pessoal? E assim, o code vai ser gratuito, tá? Exceto para Passat Highline B8 e Tiguan R-Line, tá? Caso um ganhador seja dono, proprietário de um desses veículos, a gente vai fazer o code, exceto os assistentes, tá? Porque os assistentes não dá para fazer gratuitamente, tá? Devido à questão de licença, enfim, tá? Então é isso. Se você quiser participar, nos segue no Instagram e no YouTube, TSI Bahia, YouTube, Instagram, VagCode_SP no Instagram, tá, pessoal? E se você quiser fazer seu code, nos procura, eu atendo toda a região da Bahia e de Sergipe. Beleza, pessoal? Conto com a participação de todos aí, tá? A gente vai estar tentando... Nós vamos estar aí tentando fazer um sorteio ou outro quando estiver dentro do nosso alcance, beleza? Então, mais uma vez, se quiser participar... Essa foi ótima. Quiser participar, vai lá, se inscreve no nosso canal do YouTube e Instagram, VagCode_SP e TSI Bahia, tá, pessoal? Deixa aí nos comentários, no direct, o que é que você quer ver aqui no canal. Eu tô um pouco parado aqui no canal devido à correria tá grande, graças a Deus. Mas vou estar trazendo coisas novas aí pra vocês. Beleza, pessoal? Comenta aí o que vocês querem ver da Tiguan. Enfim. Beleza?
Forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Conto com a participação de todos vocês aí. Beleza? Às vezes a pessoa tem vontade de ter o carro todo no cold, tem medo de garantia. Pessoal, esqueça isso. Fique tranquilo. Porque isso não é adaptação, isso é só ativação de funções ocultas que já tem na própria central do carro. A gente não corta fio, não fazendo nada disso. Upgrade de som, tem gente que fala, upgrade de som melhora muito. A qualidade do som fica outra coisa. Eu fiz no meu Polo, eu sei o que realmente é. Faço no carro de diversos clientes também. Todo mundo que faz, todo mundo adora. Beleza, pessoal? Mais uma vez, agradeço a todos aí que assistem meus vídeos, que deixa aquele like, que se inscreve, que isso é importante. Não deixa de se inscrever também. Mas a pessoa assiste e esquece de se inscrever. Só chega lá, se inscreve, ativa o sininho para estar recebendo sempre todas as notificações. Às vezes o YouTube não dispara notificação para todo mundo, não sei porquê. Às vezes acontece até com o meu próprio Instagram, eu tô postando e o YouTube não dispara. O YouTube é ótimo. Eu posto no Instagram, o Instagram não dispara para todo mundo. Às vezes é erro de algoritmo, enfim. Beleza, pessoal? Forte abraço aí mais uma vez. Fiquem todos com Deus. Não deixa de participar, que vai ser top, viu? E o ganhador, se for aqui da região de Salvador, eu vou estar gravando para estar colocando lá no para estar colocando aqui no canal do YouTube. Beleza? Abraço. Fica com Deus aí. Valeu.